Gravando sim. Boa noite a todos, tá? Hoje nosso artigo é sobre óleo, tá? Um assunto bem batido, mas vou tentar explicar bem fácil assim para ter um bom entendimento, principalmente para a galera que está perguntando qual o melhor óleo para o motor, qual óleo deve usar, fez motor não sabe qual óleo usar, preparou o motor não sabe qual óleo usar. E quando óleo manual, alguns originais nem especificação tem. Alguns dizem até para comprar o óleo da marca. A fabricante é esperta, ela faz o carro e faz um tipo de óleo e fala: ó, só compre esse. É como se não existisse nenhum outro óleo que suprisse aquele motor, né? Tá bom? Primeiro vamos entender um pouquinho do óleo, tá? Tem três exemplos aqui bem simples, tá? São três marcas bem vendidas, tá? Mas eu censurei para não ter problema nenhum, tá? Olha só. Primeira coisa, tá? O básico do óleo. A gente tem que ver, é isso aqui, esses numerozinhos aqui, ó, 1040, 1540 e 2560. São números bem diferentes, tá? Mas o que que isso significa? Isso aqui é a viscosidade do óleo, tá? O que que seria a viscosidade do óleo? É assim, o motor trabalha, você não liga o carro tá quente, tá? O carro tá gelado, ele vai esquentando conforme você vai andando, tá? O motor é feito por vários metais, tá? Não repara minha cara não, hoje está tarde, tô meio morto já. O motor tem vários metais diferentes ali dentro, tá? E o que acontece? Todo mundo sabe que quando um metal esquenta, ele dilata, tá? E isso acontece lá dentro do motor. As folgas do motor frio são maiores, tá? E conforme ele vai esquentando, ele vai se ajustando para ficar no funcionamento correto, tá? O óleo tem que conseguir se lubrificar bem e todas as partes, desde quando você liga, que as folgas estão completamente erradas, gelado, até a hora que ele esquenta e o motor pode dar o couro, tá? Beleza. E por que tem esse 1540, 15W40, por exemplo, 10W40, tá? Isso aqui é viscosidade. O que que significa isso? Essa aqui é o comportamento do óleo frio, esse aqui é o comportamento do óleo quente. Como assim? Tá? Como eu falei agora, como o motor se comporta de duas formas diferentes, tá? A parte que você não pode dar couro, que é fria, e a parte que você pode dar couro, que é quente, o óleo tem que ser multiviscoso, e ele é. O óleo para carro é multiviscoso. Ele se comporta de duas maneiras diferentes, quando está frio e quando está quente. E esse número aqui, tá? É o frio porque você pode reconhecer ele pelo W, tá? O W significa winter e na tradução é inverno. Ou seja, 15W frio, viscosidade 15 quando está frio, viscosidade 40 quando está quente. Quanto menor esse número, tá? É mais fino é o óleo. Mais fino é o óleo, tá? E porque se ele é 15 frio, significa que ele é igual água frio, né? E 40 ele é bem grosso. Não. Tá? Esse é um outro porém, tá? Deixa eu ver se eu consigo explicar. Óleo multiviscoso, tá? Quando tá frio, ele é grosso, é um óleo bem grosso, até porque as folgas no motor estão maiores, tá? Então precisa de um óleo que seja mais grosso para poder lubrificar bem todas as partes. E quando o carro esquenta, as folgas ficam menores e o óleo tem que ser mais fino para conseguir passar essas novas folgas, tá? Mas o que que é 15, 40? Se ele aqui tá fino, aqui tá quente. E desculpa, se quando tá quente é 40 e tá fino, e quando tá frio tá grosso, tá 15. Se quanto menor o número, mais fino ele é, tá? É porque é o seguinte: isso aqui não é uma medição, digamos assim. Ele quer dizer o seguinte: quando o motor tá frio, o óleo tá frio, ele se comporta como se fosse um óleo 15, frio. Isso significa que um óleo 15 free seria grosso. Se você pegasse um óleo 15 quente, ele seria igual água, tá? Aí, só que quando quente, ele se comporta como um óleo 40 quente, entendeu? Tá? Eu não sei se eu consegui explicar muito bem, é uma coisa meio confusa, tá? Porque você olha o número 15 e sabe que quanto menor o número é mais fino o óleo. E sabe que quando o óleo tá frio ele é grosso, entendeu? Fica meio confuso. Mas é por isso. Quando o óleo tá frio, ele se comporta como óleo 15 frio. E quando tá quente, ele se comporta como óleo 40 frio, quente. Ou seja,
Se um óleo, o óleo fosse 40 frio, seria tão grosso quanto graxa, digamos assim. Seria muito grosso. Aí ele fica 15 quando está frio, tá? Se comporta como óleo 15 frio quando está frio e um óleo 40 quente quando está quente, tá? Um óleo 40 quente é bem mais grosso que um óleo 15 quente, como se digamos assim. Eu não sei se eu consegui explicar muito bem, tá? Meio confuso e para entender assim por alto é difícil, tá? Mas tudo bem. Então você já tem noção que o 15W, 10W, o que vem na frente é a parte fria, tá? Que é, por sinal, eu creio que seja até mais importante. E o outro número é quando tá quente, tá? Beleza. É a primeira coisa. Tá aqui, ó. Alguns fabricantes são bonzinhos, né? Vamos botar aqui até um exemplo aqui, ó. Desse manual aqui. Não sei se eu consigo pegar foco para variar. Aqui, ó. Não sei se consigo, não. Ele diz, pô, ele diz uma tabelinha para você escolher qual a melhor viscosidade para a sua região. Só que eu não sei se eu consigo pegar foco, não. Tá meio estocado isso aqui. Ele diz qual é a melhor viscosidade para a sua região, tá? Esse fabricante foi até bonzinho. Ele não diz marca, não diz nada, só diz a classificação e a viscosidade. E diz qual seria o melhor óleo para a sua região. A sua viscosidade para a sua região, tá? Mas tem a segunda parte. Não é só a viscosidade que faz um óleo, não. Porque deve trocar óleo quente, ó. Vamos ver aqui. Esse aqui é o medidor de óleo da moto, tá? Vem para aqui. Tá? Tá quente, acabei de chegar. Ó, vou puxar aqui, ó. Olha como é que o óleo vem. Ó. Parece água lá dentro, tá vendo? Ó. Ó lá. Essa moto pelada é ruim de segurar, tá dando reflexo, né, pra variar, né? Caraca, tá quente. Ó. Olha como é que o óleo desce. Acabei de desligar a moto. Vou fazer frio agora pra você ver a diferença. Agora aqui, o óleo tá frio aqui, ó, tá vendo? Vou puxar a moto. Tá inclinando a moto, tá? Ó, tombei a moto pra baixo. Ó, cadê o óleo? Ó, como é que demora. Esse porque o óleo tá grossão. Vamos ligar. Ó, quanto tempo demora para descer? Eu tô inclinando ela, tá? Fiquei um bom tempo pra descer. Agora tá frio. Tá. A segunda parte é o seguinte, ele tá. Além de viscosidade que a gente viu aqui agora, 15,40, 10,40 e tudo mais. O óleo tem a classificaçãozinha. Nesse mesmo manual que tá vendo na tabelinha aqui, ele tem uma outra especificação, tá vendo? Ó, classificação APISG, SH, SJ, SL, SM, tá? E com JASO MA, MA1 ou MA2, tá? Que isso, mano? Que isso? Se você for reparar, todo óleo tem isso aqui, ó. APISL, SN. E esse aqui para variar é cadê SL, tá? É igualzinho. Vou te falar uma coisa. Eu sempre usei. Quem sabe, entende alguma coisa, tal, sabe que óleos são esses, tá? Não só não tô botando a marca porque
não é uma coisa legal e pode rolar um problema para mim depois, para variar. Eu sempre usei essa marquinha aqui, tá? É muito boa, não tenho do que reclamar. O meu motor durou 30 anos quando eu fiz a retífica agora. Foi, eu precisava fazer só do pistão e anel, tá? Eu fiz do vira só por precaução, porque um polimento já bastava. E eu só andava no couro com o meu carro e esse óleo aqui que eu usava, tá? Dessa marquinha aqui. Depois que eu preparei, eu comecei a usar esse aqui, tá? Dessa marquinha aqui. Pô, exatamente esse óleo aqui. Esse aqui é a sobra. Porque a viscosidade que eu precisava não tinha desse modelo, dessa marca, ou era muito caro, não lembro. Então comecei a usar desse aqui também, é um óleo legal. E é uma marca muito confiável. Quem conhece essa marca aqui sabe o que eu tô falando. Esse aqui era o que eu menos gostei na vida inteira. Eu nunca gostei desse óleo, não é que eu não gostava. Eu achava que era mais simples, nunca parei nem para ler esse óleo aqui. Só que, por algum motivo, um dia eu precisei arrumar um óleo com uma viscosidade diferente, só tinha esse aqui. Foi quando eu comecei a ler a especificação dele, tá? Vou te ensinar uma coisa bem simples, vamos ver. Tá vendo aqui SL, tá? Até que fala também, ó. Vamos ver aqui que é mais fácil, ó. Ó, SG. Deixa eu ver se consigo pegar melhor. Isso. SG, SH, SJ, SL ou SM. Como assim? Se você for ver a ordem das letras, tá vendo? Tá cada vez maior. Isso é uma forma bem simples de ver, porque quando maior a letra, é melhor o óleo, tá? Ou seja, aqui pede um óleo SL, tá? Ou seja, esse aqui já serviria. SL. Esse aqui também. Cadê? Não consigo pegar foco também aqui para variar. Cadê? Aqui. Eita ferro, tá ruim de pegar. SL, tá? Essas câmerazinhas do celular tá brava agora. Esse aqui é SM. Só esse óleo aqui tem a qualidade melhor, tem a classificação melhor do que esses dois. Olha que engraçado. E eu sempre torci o nariz para esse aqui, sempre corri desse aqui. Um dia eu descobri. E como eu vejo isso? Uma coisa bem simples é o seguinte: você vê pela ordem alfabética. Quanto maior a letra, é porque o óleo tem uma especificação maior do que o outro. E o mais interessante de tudo, tá, esse aqui era mais barato. A diferença é bem pouca, tá? Desse para esse aqui. Mas esse aqui era bem mais caro que esse aqui. Ou seja, pagava um óleo mais caro, uma qualidade inferior desse aqui. Teoricamente inferior desse aqui. Entendeu? Isso acontece muito com alguns fabricantes que ficam forçando você a comprar um óleo parecido com esse aqui. Não vou citar nomes, tá? Mas tem uma fabricante aí que fica mandando você comprar um óleo, tá? Específico lá, que é exatamente o mesmo óleo que essa fabricante aqui. Só que vem um símbolozinho dela bonito e é bem mais caro. Aqui em casa tem um carrinho aqui que é exatamente isso, tá? Então, você olhando a especificação. Ó, é G, H, aí vem o I, J, L, M, I. Nem existe manual aqui ainda, tá? No manual não constava essa especificação. Vem N, tá? Ou seja, esses dois supririam o motor, mas esse é bem melhor e, por sinal, é até mais barato, tá? E você tem que olhar a classificação do óleo assim, tá? Você vê a viscosidade que o fabricante pede para o seu carro e a classificação dele, tá? São os aditivos, digamos assim. Eu tenho até depois ver se eu boto uma tabelinha que diz o que cada classificação faz diferente, tá? É porque um tem mais aditivos anti-borra, tá? O outro já tem um aditivo que é, sei lá, anticongelante. O outro tem um aditivo lá que reduz atrito. E conforme eles vão melhorando esses aditivos, eles vão criando novas especificações. E essa aqui é o que eu tô vendo mais novo atualmente, tá? É essa marquinha aqui que todo mundo conhece também e não é um óleo muito caro. Esse aqui é um semi-sintético, tá? Hoje, final de 2015, tá em novembro aí. Eu comprei essa garrafinha aqui, foi R$ 20, R$ 18, acho, um negócio desse. Esse aqui tá 24, acho. Entendeu? Esse aqui tem bastante tempo que eu não uso, mas a última vez que eu botava ele era 16, mas ele é mineral. Tá? Mas tem outra diferença, tá? É uma outra coisa. Agora vamos falar essa diferença de por que mineral, sintético e semissintético.
Tá. Agora vamos falar bem rapidamente sobre o que é sintético, semissintético e mineral, tá? Eu vou falar rápido, porque eu não quero deixar o vídeo muito longo, tá? Assim, mineral é o óleo básico, tá? O que vem derivado do petróleo, tá? A sujeira do petróleo lá, eles fazem um óleo. É simples, tem os aditivos, que é essa classificaçãozinha que a gente acabou de falar, SN, SL, tá? Tem viscosidade, beleza, é um óleo normal, tá? Beleza. Só que, aí depois vem o. Em níveis de qualidade vem um semissintético, tá? O que é um semissintético? É um mineral, mas ele tem uma base sintética, tá? Misturado. O que é que isso faz? Ele melhora, tá? A qualidade do óleo, dos aditivos, tá? Que esses dois aqui são semissintéticos. Ele melhora a qualidade dos aditivos, tá? E é um óleo, como eu posso dizer, meio termo entre os dois, tá? Ele não é tão caro quanto o óleo sintético, nem tão barato quanto o óleo mineral, mas é melhor que o mineral e um pouco pior que o semissintético, tá? É um controle de temperatura bem melhor que o mineral, digamos assim, e a viscosidade também. Inclusive, consegue uma viscosidade bem melhor que a do mineral. O mineral geralmente é um óleo bem mais grosso. E um óleo sintético é o óleo que consegue ser, tem a base toda sintética, só que é um óleo feito em um laboratório, digamos assim, e caro, tá? Não é barato. Geralmente um óleo sintético pega até viscosidade 5, entendeu? 5, como é que é? 30, 5,30, igual que eu uso no outro carro ali, tá? É um óleo bem fininho, tá? Essa é a diferença. Agora, e daí? Por que que isso muda? Só a viscosidade e a qualidade do óleo. O pessoal fala que óleo sintético pode durar 30 mil quilômetros. Eu ouvi falar isso, um especialista falando 30 mil quilômetros, beleza. Já tirou um óleo com 10 mil quilômetros rodar para ver o estado do óleo? É bem complicado. E outra coisa, não é porque você botou um óleo sintético você vai poder ficar lá 3 anos rodando com um carro que o óleo não dá problema não. Se você for olhar, tanto sintético, mineral, semissintético, todos eles duram 6 meses. Como assim 6 meses? Se você for abrir, é que tá lá. Deixa eu abrir um aqui, tá fechado. Pera aí, vou abrir aqui pra você dar uma olhada. Pera aí, ó. Se você for abrir o óleo, todo óleo, todos, tá? Vem lacrado. Por quê? Todo óleo vem lacrado. Se não vier lacrado, não aceite, tá? Tem um motivo, tá? Isso. Se o óleo não tiver lacrado, significa. É porque. Deixa eu virar pra cá que é melhor. É porque. O óleo vem lacrado porque ele tem um prazo de validade. Pois é, o óleo tem prazo de validade, é por isso que ele vem lacrado, para não entrar em contato com oxigênio, tá, e durar. Pois depois de 6 meses, o óleo começa a perder suas qualidades, digamos assim, começa a se deteriorar. Tá, pô, aí se você falar que ele trocou o óleo do carro, guardou o carro, saiu de férias. Depois de 6 meses você voltou de férias e vai. E pode rodar mais 6 meses? Não. Só você botar o óleo no carro, tirar daqui do frasquinho, já era. Já estava valendo tempo de 6 meses. Depois de 6 meses ele já começa a perder suas propriedades já. E já é bom pensar na troca. Tá? Eu particularmente troco de 6 meses. No cheiro no meio do ano troco, depois no final do ano troco. Ou no início do ano, entendeu? É sempre assim. Então. Eu, sinceramente, eu não acho que vale muito a pena você investir num óleo sintético, se o seu carro não pedir isso, para andar 6 meses, se você anda 1.000 km, tá? Só se o seu carro for obrigado a andar com isso, tá? Não tem como. Tá, deixa eu ver. Eu acho que é só isso, né? Mas agora é o seguinte, mesmo se eu tivesse um carro, tá, que pedisse óleo sintético, tem, por sinal que tá ali, eu venho o pessoal falar que o óleo pode durar, como eu já ouvi, 30 mil quilômetros, óleo sintético. Vai lá trocar o óleo para tu ver como é que fica, com 10 mil. Tem gente que fala que pela letrinha aqui, esse óleo aqui, SL, dura 10 mil quilômetros, SM dura 15. Vai lá, vê como é que fica o óleo quando você troca, tá? Principalmente se anda em cidade. Parece não na estrada que fica o carro forçando o tempo todo, como melhor, muito pelo contrário. Você em uma cidade constante é uma situação bem mais fácil para o carro do que você andar em cidade, anda para, principalmente com ar-condicionado, calor, frio, é a pior coisa que tem, tá? Então
Fica ligado, eu acho melhor trocar de 6 em 6 meses e não deixar chegar nem lá, nem os 15 mil quilômetros que alguns fabricantes recomendam por aí. É, vamos lá, vamos passar para a próxima coisa. Tá, outra coisinha é bem simples, tá? Pra, última coisa para ver esse lance do óleo é qual é como verificar a vareta de óleo. É uma coisa simples, mas todo mundo me taca a pedra quando eu falo, tá? Só que dessa vez eu vim armado, trouxe aqui dois manuais, tá, que falam exatamente o que eu falo e o pessoal fica me xingando por aí, tá? Esse aqui, esse manual aqui não fala, então só tenho dois. Vamos ler aqui, tá? Olha só. Esse é o manual de um Passat 82, tá? 82. Nos anos 80. Como é que se mediu o óleo nos anos 80? Aqui, ó. Verificação do nível de óleo. Deve ser feito com um veículo nivelado, claro, tá? E com motor parado por mais de 3 minutos e menos de 5 minutos. Retire a vareta, limpe, coloque de novo e puxe para ver quanto tá, né? A medida. Tá? Aí você fala, pô, claro, o carro velho, não sei o quê, antigamente era diferente, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Não, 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 não. Vou, trouxe um outro manualzinho agora, dessa vez bem atual. Um Civic, tá? Tá aqui, ó. Carro novo, Cefoli. Só que ele faz uma recomendação um tanto diferente, né? Verifique o nível de óleo do motor toda vez que for abastecer o tanque de combustível, tá? Ou seja, o carro tá quente. Tá, não tem como você chegar no posto de combustível e o carro frio para abastecer. Com o veículo estacionado no local plano, espere alguns minutos após desligar o motor antes de efetuar a verificação do nível de óleo. Ou seja, e não é só esses dois manuais, não. Tem vários manuais que falam exatamente a mesma coisa. Você deve parar, tá? Você deve parar, desliga o motor, você liga o carro, deixa esquentar, desliga o carro, tá? Espera ali 2, 3 minutos, dependendo do quanto recomenda, e puxa a vareta limpa, coloca de novo e puxa, tá? Por que isso? Tem óleo fica preso muita parte morta do motor, digamos assim, tá? E acho que assim, teoricamente, acredito eu que seja até por isso, que essa é uma medida mais segura, porque não foi todo o óleo que desceu ainda para o cárter. Tem gente que espera, deixa o carro guardado na garagem, uma semana depois vai lá, puxa a vareta e o óleo tá bom. E pronto, não é assim. E dois, porque com óleo quente é mais fácil você ver a viscosidade dele, ver também contaminação, alguma coisa parecida, tá? Tá, agora vamos para a última parte e ver qual óleo é melhor colocar no carro, tá? Agora que você sabe, tá expert em óleo, acho que dá para escolher um óleo legal. Vamos lá. Voltei, tá? Eu troquei de roupa aqui, ó. Tem outra roupinha, mas não é porque troquei de roupa, não. Porque a gravação que eu fiz anteriormente eu achei que não ficou muito bem explicada, então eu vou gravar novamente, tá? Vamos lá, vamos ver se eu explico melhor. Qual o melhor óleo para esse motor? Essa é a última parte. É aquele que supre todas as necessidades do motor, faz isso bem, e você não precisa gastar dinheiro a mais com isso, tá? Tem muita fabricante que diz. Ela não diz nem no manual com óleo, só diz que vai botar o óleo da recomendado. Ela bota lá um símbolozinho, um tipo de óleo, tá? Acontece muito por isso aí. E você bota aquele óleo lá, mesmo sendo mais caro, com medo de, né, botar outro óleo e fundir o motor, ferrar o motor. Só que, como tudo que eu falei no vídeo agora foi explicando sobre óleo, quase explicamos por bastante coisa. Você vê que não precisa seguir a regra da fabricante exata. Tem vários óleos por aí que são melhores até, que a fabricante indica, tá? Só que, e mais barato, só que ninguém troca, porque fica com medo, né, de não servir. Aí muitas vezes esse óleo que tem a marquinha lá da fabricante é muito mais caro, realmente. Tá? O fabricante, o manual, esse óleo não diz nada, tá? Dificilmente você vê um manual como esse aqui, ó, que se fala só qual o tipo de óleo, qual o aditivo, tá? E uma outra coisa, manual fica defasado. Por exemplo, esse aqui é um caso. O melhor óleo aqui, ó, é o SM. Nós estamos com um óleo SM na mão aqui, ó. Entendeu?
E a fabricante às vezes demora muito tempo para poder atualizar essas informações. Ela fica com óleo lá, saiu uma classificação maior, outra, e ela está lá parada com aquele, entendeu? E você está lá botando aquele óleo que achando que está tudo bem. E não é assim. Só que tem os poréns, tá? Saindo dessa parte de do óleo recomendado pela fabricante, também tem o. Vou botar assim aqui. Também tem o porém que o carro vai se desgastando, né? Você vai andando com o carro todo dia vai ficando a quilometragem aumentando. Você vai com a quilometragem já bem grande, né? E as folgas do motor já começam a não ser mais a mesma coisa. O que acontece? O motor começa a fumar, o motor começa a comer óleo, porque as folgas vão aumentando. E o óleo vai começando a passar para partes que não deveria, tá? E nesse caso, o que acontece? É a hora que você tem que começar a sair um pouco dessa parte que o fabricante recomenda. Começa a botar um óleo mais grossinho, tá? Só que aos poucos, claro, você tem que verificar mais se o óleo está fumando muito quando está quente ou quando está frio, ou os dois. Então, geralmente, o óleo fuma muito mais rápido quando está frio o motor, entendeu? Você bota um óleo que é mais grosso quando está frio e deixa o quente naquela mesma viscosidade, se começar a fumar, ou então se consumir muito óleo quando está quente, bota uma viscosidade maior quando está quente e tudo mais. Só que no caso de preparação do motor, o preparador deve saber, tá, o que ele está fazendo, deve saber quais folgas que ele está usando, deve saber tudo, tá? Só que, falando bem resumidamente, quando as folgas são originais, é bom você usar o óleo com a mesma viscosidade recomendada para aquele motor, tá, quando sai de fábrica. Conforme se usar uma folga maior, o óleo tem que ser um pouquinho mais grosso, tá? E eu recomendo todo mundo que usa um óleo mineral, é começar a sair do óleo mineral, começar a usar um óleo semissintético, tá? Com a qualidade melhor, é um óleo melhor e um pouquinho mais caro, mas não tem comparação, tá? Ele é bem melhor que o mineral puro. A não ser que você use um óleo tipo esse aqui, né? O 2560. Que é bem grosso e nem tem a viscosidade dessa semissintética. Semissintética, acho que o máximo é 20-40 que eu ouvi, né? Nem sei se já entra para mineral. Mas, então, é isso, tá? Fica de olho. O ideal é sempre você ficar num intervalo, botar um óleo um pouco mais fino, ver se como é que o motor se comporta, se sai fumaça, se come óleo, se está sujando vela, é o termômetro do motor, você tem que estar sempre de olho na vela. E carros preparados geralmente tem até um bujãozinho que vem um imã, tá? E o que aquilo faz? A pessoa que sabe mexer com isso sabe o que está fazendo. Você consegue pegar uma balança de precisão, medir o imã, o peso do imã. Aí você bota um certo tipo de óleo. Quando chega na troca de óleo, você dá uma pesada de novo nesse ímã. Você vê a diferença de peso e vai saber se o óleo o motor está soltando muita farpa, o óleo está muito fino, entendeu? Você consegue ir dosando. O preparador sabe disso. Esses macetes todo o preparador sabe. É preparador bom, tá? Então é isso. Acho que eu expliquei bastante coisa sobre óleo hoje. Tá? Não tem muito mais o que falar. Então é só ficar de olho. Quer saber o óleo certo? Olha a classificação, API. Olha lá, vê qual a maior que puder. Bota a viscosidade recomendada. A não ser que o motor já esteja bem rodado, esteja fumando ou é preparado e o preparador recomendou outro óleo. E você vai ter motor por um bom tempo. Como eu tive no meu carro, o sinal agora que tem 82 e primeira retífica há pouco tempo. Entendeu? Sabendo trocar óleo direitinho, óleo e água direitinho, com aditivo, claro. Tem motor aí para bastante tempo. Não precisa fazer motor a cada 100 mil quilômetros, como alguns fabricantes estão falando aí atualmente, não. Acho que é isso aí, galera. Tchau, tchau, boa noite. Então, gostou dessa dica? Então dê uma força para o nosso canal, curta, compartilhe com aqueles seus amigos que gostam de carros e principalmente se inscreva, clicando no botãozinho ali embaixo para ficar ligado nas próximas dicas e novidades. Fazendo isso, você estará nos ajudando a manter o canal sempre atualizado com novidades para a galera. E se tiver alguma sugestão de artigo, é só dizer nos comentários. Grande abraço!